Você quer saber as melhores dicas para você bater a melhor paralela no seu jogo? Então fica até o final do vídeo. Eu sou Gabriel Pederiva e esse aqui é o Na Lata. Bom, como eu disse para vocês agora, a gente vai mostrar dicas para você bater a melhor paralela durante o jogo. Mas antes disso, para quem não sabe, o que é uma paralela? Bom, essa bola é a bola paralela à parede lateral, então é a bola reta. É a bola que a gente utiliza para jogar ela no fundo da quadra. Por que que a gente utiliza esse golpe? Esse golpe é a bola mais rápida que a gente joga o adversário pro fundo da quadra. É uma bola de base que a gente utiliza basicamente mais de 50, 60% do jogo, justamente para conseguir jogar o adversário para o fundo da quadra. Existe tanto a paralela do lado direito da quadra, no forehand, quanto do lado esquerdo do backhand, que é onde a gente mais utiliza essa bola, justamente pelo fato de a gente ter mais controle. A gente sempre fala que o lado direito nosso forehand, é o lado da potência, então é o lado que a gente consegue acelerar mais a bola, e o lado esquerdo é o nosso lado de controle. Então, pelo fato da paralela ser uma bola de base, uma bola que a gente utiliza bastante, não para atacar o adversário, mas sim para criar oportunidades, a gente utiliza mais essa bola do lado esquerdo, no backhand, pelo fato de ter mais controle, de a gente conseguir ter uma bola mais ajustada, mais encostada na parede lateral, e isso, com essa base, a gente vai criando oportunidades de atacar. Porque não é através da paralela que a gente vai fazer o ponto, mas é através dela que a gente vai criar oportunidades para fazer o ponto. Bom, então agora a gente vai entrar lá na quadra. Eu vou mostrar 3 dicas para vocês de treino solo e treino fechado para conseguir melhorar sua paralela e você dificultar totalmente seu adversário na hora do jogo. Bom, então vamos lá para as 3 dicas. Eu vou começar passando a primeira, que é a mais simples, a mais básica possível, que é a paralela no fundo da quadra. A gente vai fazer 10 minutos do lado direito e 10 minutos do lado esquerdo. O que que eu quero? Que 5 minutos vocês batam a paralela, mas sem deixá-la bater no vidro. Só controlando, não precisa de muita potência e mais de controle. E os outros 5 minutos, para dar 10 minutos de cada lado, você batendo paralela, batendo no vidro da quadra. Nos nossos 3 treinos que a gente vai usar, que a gente vai fazer, a gente vai utilizar o target. Target, para quem não sabe, é um objetivo. Eu não vou falar o que é target, vou jogar aqui em cima aqui, ó, para vocês, porque tem um vídeo que o Victor fez só explicando o que é target, tá bom? E para que serve, tudo certinho. Então, bora lá. O segundo treino que eu vou passar para vocês é um pouco mais difícil, tá? Um pouco mais complexo. A gente vai utilizar 2 paralelas, tá bom? Que vai ser a paralela acima da linha do meio e a paralela abaixo da linha do meio. Então a gente vai variar as 2 paralelas com uma ordem. Mesma coisa, target um pouco atrás da linha do saque. Vamos bater uma paralela abaixo da linha do meio e uma paralela acima da linha do meio. Variando as 2, tendo bastante controle e sempre procurando acertar o target, que é a melhor paralela possível. Bom, e a terceira e última é um exercício que o Ashur fez. A gente já utilizou isso num vídeo do canal, mas eu vou passar de novo para vocês, que faz muito tempo que a gente fez, que é a paralela com o voleio também. Então, como a gente vai fazer? Também um exercício fechado, que a gente utiliza o target da mesma maneira, só que a gente vai bater uma paralela pro fundo da quadra, depois a gente vai levantar uma bola e vai entrar no voleio. Repete de novo, bate uma paralela, levanta a bola, entra no voleio. Mesma coisa, 10 minutos de cada lado.
Esses três treinos procurando melhorar sempre a paralela, ao todo vai dar uma hora, tá? Que cada treino vou dar 20 minutos, 10 minutos de cada lado, três treinos, uma hora. Sou bom de matemática. Então é isso. A gente vai utilizar esse treino basicamente só para melhorar a paralela. É um treino de uma hora solo, muito importante para você que busca evoluir este golpe. Bom, queria agradecer vocês que ficaram até o final do vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para ficar por dentro de tudo, deixar o like, compartilhar com aquele seu amigo que não tem a paralela tão boa, aquela paralela que vai abrindo no meio, né, que não está encostada. Então compartilha com esse amigo também. Aqui na tela final vai ter uma indicação de vídeo, vai ter nossa playlist do Na Lata e também vai ter um botãozinho para você se inscrever, beleza? E não esqueça de ir lá no Instagram, seguir nossas redes sociais, Na Lata Squash, que a gente sempre está postando coisa, novidades, entretenimento, e é isso aí. Valeu!